Fala pessoal, Sussumo Tops Garage, mais uma vez aqui com vocês, falar um pouquinho hoje sobre upgrade no som do carro original. O que é o upgrade? A gente pode agregar várias coisas, né? Desde um amplificador, troca de falante, um processador, usando o rádio original. A princípio vamos falar um pouquinho do processador. A gente já falou bastante dele no outro vídeo, o link está embaixo. Para que ele serve? Para a gente usar o rádio original do carro. Hoje nós temos muitos carros que não dá para tirar a mídia original. Então, para isso, a gente usa um processador para poder sair com eles no RCA para ligar um amplificador. Legal? Amplificador. Para quê? Por quê? Se você faz uma troca de alto-falantes ou vai acrescentar um subwoofer, necessariamente precisa um pouquinho mais de força, potência. Então, a gente usa um amplificador. Aqui no nosso caso, aqui nós estamos com um amplificador de 4 canais. Esse amplificador tem um crossover integrado. Dá para fazer 4 vias, 3 vias. Usa um bridge aqui para tocar o subwoofer. O subwoofer, nesse caso aqui nós temos um subwoofer da Opera, 10 polegadas, bobina de 4 ohms, 300 watts. Tem um link falando sobre ele, tá aí embaixo também, pessoal. O porquê do subwoofer? Às vezes tem um cliente que quer um grave mais forte e esse sub casa certinho com o amplificador, que o bridge dele também é 4 canais, tá certo? Vamos lá. Um alto-falante 6 polegadas, triaxial, ou melhor, esse aqui é um quadraxial. A gente usa normalmente para as portas traseiras, só para fazer um complemento do som. E aqui, o que todo mundo gosta. Kit 2 vias. É composto de um mid bass, um tweeter e o divisor de frequência, o crossover. Mid bass cabe no lugar original de 99% dos veículos. Lógico, tem que fazer um baffle para colocar, para sentar direitinho na porta. O tweeter hoje, a gente tem muitos carros tem um lugar original para pôr, mas também dá para fazer a coluna bonitinho para melhorar o palco sonoro. O divisor de frequência é para fazer o mid bass e o tweeter tocar cada um a sua frequência certa. Ele é um filtro, na verdade, né? Então faz cada elemento tocar o seu. Indispensável também. No caso, se usar um processador, se for usar um amplificador de 4 canais só pro kit, não precisa dele. Dá para usar, fazer todos os cortes pelo processador. Pessoal, lembrando também que esse kit aqui que eu apresentei hoje é um kit mais, não é mediano, ele está mais pro alto, com menor custo. Custo-benefício hoje do mercado, não tem equipamento igual ou melhor, tá? Um cliente chega na loja hoje quer montar um kit bacana, esse conjunto tá perfeito no custo. Tá joia? Obrigado aí, até mais.